Mente Aberta agora, eu tenho o prazer de conversar com o secretário municipal de saúde, o Dr. Luiz Soares Cury, que nos recebe hoje para contar um pouquinho dessa trajetória, mas gostaria de iniciar nossa entrevista desejando sucesso nessa nova etapa. É um grande desafio, né, doutor? Não, obrigado. Com certeza, é um desafio muito grande. Queira Deus que eu esteja preparado para ele. Estará. São muitos anos de experiência, né? Quando foi anunciado o nome para a pasta, eu pude acompanhar algumas reações extremamente positivas, né? Pela questão da experiência, muita experiência em gestão. Eu queria que o senhor colocasse para nós um pouquinho dessa experiência. Bom, eu sou médico, na realidade. Há cerca de uns 20 anos, um pouco mais, eu, como cooperado da Unimed em Londrina, eu participei da direção da Unimed durante 9 anos no total. E durante 6 desses 9 anos eu fui diretor financeiro. Então foi aí que eu comecei, na realidade, a trilhar o caminho da gestão. Me interessei por isso, enquanto diretor da Unimed, fiz um curso de pós-graduação na UNOPAR, em administração hospitalar. Na época, eu não tinha nenhum hospital para administrar, eu fiz apenas porque eu precisava adquirir uns conhecimentos nessa área, sentia falta disso. Depois, durante 2 anos, já após sair da Unimed, eu fui gestor financeiro do Hospital Evangelho. E os 10 anos seguintes eu fui interventor judicial da Associação Evangélica, que é mantenedora do hospital, mas de outras empresas também, como o Plano de Saúde Hospitalar, Cemitério Parque das Oliveiras, o antigo Ambulatório Alto da Colina, que mudou de nome para a Unidade Faria Lima, a internação domiciliar, saúde em casa, o PROCED, que é o laboratório clínico. Então são 6 empresas que a Associação Evangélica é mantenedora e eu fui o interventor judicial. Em dezembro passado, 1 ano atrás, eu saí, pedi demissão. E aí, em abril, eu fui convidado para assumir a diretoria geral do Hospital Zona Norte, onde eu estou até o final destas... estive até final de dezembro passado agora, quando eu me desliguei para poder assumir a secretaria há 2 dias atrás. Então, na realidade, a gente tem essa questão do vivenciar, não é? Não só a parte da saúde, né? Mas da gestão. Então, na realidade, o senhor teve várias experiências, várias vivências com diferentes problemas que a pasta, como a saúde, traz. Como o senhor enxerga a saúde na nossa cidade? Olha, eu enxergo... eu tenho uma visão assim de que a saúde em Londrina, ela é melhor do que na grande maioria dos municípios no Brasil. No entanto, a gente não pode se satisfazer com isso. No dia a dia, a gente tem uma tendência de ficar jogando pedra, criticando, achando que precisa melhorar muito. Mas eu tive a oportunidade de ver muitos estados, porque enquanto eu fui, durante uns anos em que eu atuei no Hospital Evangélico, eu fui presidente também da Federação dos Hospitais Filantrópicos do Estado do Paraná, na FEMIPA. E com isso eu tinha cadeira no Conselho de Administração da Confederação dos Hospitais Filantrópicos em Brasília, onde reunia 16 federações, todas as que existiam na época, né? E cada federação é um estado, então você acabava tendo uma visão global do país. E sem sombra de dúvida, Londrina tem uma saúde pública de boa qualidade. O que ela sofre é com a pressão de demanda. Existem áreas críticas em que nós não somos capazes de atender a população toda que necessita. Por exemplo, leitos de UTI. Emergências.
os pronto-socorros dos hospitais vivem superlotados, né? Muitas vezes se deixa de internar um paciente para uma cirurgia eletiva porque você não tem leito. Você reservou o leito para o paciente internar hoje à noite para operar amanhã e durante a noite chega uma emergência e ocupa o leito. No dia seguinte você é obrigado a suspender a cirurgia. E leito de UTI é uma pressão enorme de demanda e não são suficientes. Existem projetos para a construção de novos leitos. Tá, é sobre isso que a gente vai falar no próximo bloco.